Meu pai me disse que a vida não tem nada de marcada e que o destino não é nada levando a gente na vida. E toda vez que eu paro e olho pra esse velho companheiro, vejo quem deu pra essas paredes essa cara de família. Deixa eu ver a mão machucada, te levanta, deixa essa cama. Estou tão triste, quero falar-te. Fica calmo, filho, não chora. E não sabem dar valor pra essas coisas. Ter um lar é um tesouro. Minha mãe me disse umas coisas sobre os ódios do meu peito. Disse que o ódio que se guarda vai matando só quem sente. Minha mãe juntou as minhas mãos ainda quando eram pequenas e me falou que tinha um Deus, que era um tal Papai do Céu, que era pai. Deixa eu ver a mão machucada, te levanta, deixa essa cama. Estou tão triste, quero falar-te. Fica calmo, filho, não chora. E não sabem dar valor pra essas coisas. Ter um lar é um tesouro. Meu Deus, como seria bom, seria bem melhor se fosse sempre assim. Meu Deus, como seria bom, só hoje pude ver o que isso fez pra mim. Meu Deus, como seria bom, seria bem melhor pra cada um e assim pra todos nós. E assim pra todos nós. E assim pra todos nós. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Esse é o programa Coisas da Vida, um programa que é um espaço onde a vida humana, a vida estará sempre em pauta. Viver bem é uma arte, poucos aprendem essa arte. Viver só não vale a pena, é preciso aprender a viver bem. E ninguém vai conseguir viver bem a vida se de vez em quando não parar para pensar nela. E fico pensando, e falo sempre nas igrejas, que a vida se parece muito com uma empresa. E por maior que seja uma empresa, pode ser até uma multinacional. Se essa empresa de vez em quando não faz um balanço, a empresa quebra. Ora, sua vida é muito mais importante que uma empresa. É por isso que de vez em quando nós precisamos fazer um balanço, sentar à luz de Deus, à luz do Espírito Santo, sentar com algum amigo. Porque fala uma coisa pra você, sabe? Quem vê de fora a sua vida, vê muito melhor que você. Às vezes nós achamos o buraco onde nós nos enfiamos de difícil saída ou de difícil solução àquele problema, porque nós estamos olhando do lado de dentro. Quem olha do lado de fora, só pelo fato de estar do lado de fora, já tem uma perspectiva privilegiada. Por isso aqui nesse programa eu quero ser uma ajuda para você. Eu sou o Padre Wagner, está tocando com a gente o Vinícius Albiero. Nós não temos respostas não, na verdade nós temos mais perguntas que respostas. Mas eu falo uma coisa para você que é um segredo, sabe? Eu acredito mais na força das perguntas, mais na força das reticências, do que na força das respostas. As respostas já estão prontas e acabadas por aí, não resolve muita coisa não. O importante é quando uma meditação, uma reflexão e um programa levanta perguntas para a sua vida, isso é importante. As respostas ficam por sua conta. Esse é o grande intuito, o grande objetivo desse programa e desde já agradeço a oportunidade do encontro com você. Eu quis hoje escolher essa música do nosso querido Padre Fábio de Melo, que é um grande poeta, um grande literato, um grande compositor e tantas outras coisas mais que Deus colocou em um homem só, né? Graças a Deus, um abraço pra ele. Quis escolher essa música dele, Cara de Família, sabe por quê? Porque não sei se você já parou para pensar nisso. Mas quem dá uma cara de vida, e esse programa é Coisas da Vida, as paredes de concreto de uma casa, é justamente quem mora dentro. Não adianta construir um castelo como o Rei Midas quis fazer tudo de ouro,
se você não tiver pessoas que você ama para colocar dentro da casa. Quem torna a parede cinza da casa uma parede colorida e cheia de vida são as pessoas que moram dentro, que dá uma cara de família à nossa casa. Aqui eu não tenho como me esquecer de Carlos Drummond de Andrade. Carlos Drummond falava assim: eu gosto mesmo de casa bagunçada. Sabe por quê? E dizia Carlos Drummond: tem casas que se parecem com centros cirúrgicos de tão esterilizadas e limpas que estão. E Carlos Drummond, no texto dele, continua falando: eu gosto de casas onde o piso está riscado porque o casal dançou na noite anterior. Eu gosto de casa onde o carpete está um pouco desfiado porque é sinal que tem criança. Eu gosto de casa onde o sofá está um pouco surrado porque pularam e brincaram nele. Uma casa muito limpa, uma casa onde toda a mobília está no lugar e não sofreu nenhum arranhão, pode ser sinal de uma casa onde a vida não aparece e não dá as caras há muito tempo. Eu prefiro uma casa bagunçada porque tem gente dentro do que uma casa esterilizada, dizia Carlos Drummond de Andrade, esse grande literato nosso, que mais se parece com um centro cirúrgico. Como é triste ver que hoje as pessoas param cada vez menos tempo em casa. Os filhos, o pouco tempo que têm em casa, vão para a balada. Não é verdade? Você que está me ouvindo e me assistindo, você sabe disso. Volta pelas 4, 5 horas da manhã, quando o papai e a mamãe já caíram no sono, ligaram no seu celular e caiu na caixa postal. E aí, infelizmente, minha gente, quando a vida passa muito rápido, a gente encontra as pessoas chorando no velório, reclamando dos abraços que não foram dados, das visitas que não foram feitas e dos telefonemas que não foram retornados ou respondidos. Isso é um grande problema do mundo contemporâneo. A gente espera perder para dar valor. A gente entra numa rotina tão louca, numa correria tão grande, achando que o trabalho está acima de tudo e de todos, que a gente perde aquilo que é essencial na vida. E o essencial é quem? Deus e as pessoas que Deus colocou do nosso lado. Essa é a grande notícia que Jesus, encarnado, Verbo de Deus encarnado na gruta de Belém, veio nos dar. Deus quis nascer dentro de uma família para nos mostrar a importância da família em nossa vida. Eu, por ser padre, frequento, infelizmente, devido à necessidade, muitas UTIs, muitos velórios. E eu percebo como aquela pessoa que partiu foi amada pela gritaria que se faz no dia do seu enterro. Um velório que foi marcado por muita choradeira exagerada, muita gritaria, é sinal que tem remorso ali. É sinal de que visitas não foram feitas e abraços não foram dados. Cuidado para não se acostumar com a rotina e se esquecer das pessoas que realmente são importantes na sua vida. Se esquecer daquele que trocou tua fralda. Teve alguém que trocou a nossa fralda. Não sei se você já parou para pensar nisso. Mas de todas as criaturas existentes, o ser humano é mais frágil. Sabe por quê? Filhotinho da vaca, o bezerrinho, já nasce andando. E o filhotinho do jacaré já nasce mordendo. Nós não. Nós nascemos sem conseguir falar. E nós nascemos tão dependentes dos nossos pais que vai demorar para a gente conseguir andar com o auxílio do andador. É Deus nos dizendo que ninguém vai muito longe nessa vida sozinho. Ninguém vai muito longe nessa vida se não tiver um amor para amar e alguém para abraçar. É por isso que Deus nos fez, de uma certa forma, dependentes uns dos outros. Para nos lembrarmos de que sozinhos realmente nós não conseguimos sequer chegar à esquina, muito menos realizar e concretizar os nossos sonhos. Aqui eu me lembro do grande Albert Einstein. Ele dizia assim que no mundo há dois tipos de pessoas. Existem pessoas para as quais nada é um milagre. Existem pessoas para as quais nada é um milagre. São pessoas céticas. E existe um outro grupo de pessoas para as quais tudo é um milagre. Estar vivo é um milagre. Pode ser que a sua família não seja a família que você desejou. Talvez você tenha um pai alcoólatra, talvez sua mãe seja ausente. Talvez seus pais sejam divorciados. Pode não ser a família que você sonhou, mas é a sua família. Que tal começar a valorizar aquilo que você tem? Que tal começar a valorizar aquilo que Deus te deu? Pode ser que seu filho diga até que não gosta de você sobre o efeito da droga, sobre o efeito do álcool. Mas que tal começar a dizer com mais frequência: eu te amo? Cuidado com a mesmice. A mesmice nos faz desencantar-nos pela vida. A mesmice nos faz não darmos o devido valor à saúde. É por isso que o poeta falava assim, né? Amigos e amores são como a saúde perfeita. A gente só dá valor no dia que a gente perde.
cuidado com o mesmo. Isso me faz lembrar uma história clássica de uma senhora que estava muito acostumada à vida, né? E quando você se acostuma demais à vida, tome cuidado, porque a vida não foi feita para se acostumar com ela, mas para ser vivida intensamente. E a senhora, reclamando da vida nessa historinha que aprendi quando era criança e partilho com você, ela, no trabalho, voltando do trabalho cansada, falou assim: Deus, não aguento mais. As mesmas pessoas, os mesmos problemas, esse monte de víboras que trabalham aqui comigo, gente falsa, Senhor. Não aguento. Chegando lá em casa, meu marido, ele nem sabe que eu estou percebendo que ele tem bebido. Tenta disfarçar o bafo da cachaça dele, mas eu sei. Ah, Senhor, eu não aguento mais. Chegando na casa dela, já cansada e reclamando, falou para Deus assim: eu queria a morte. O único momento na vida que eu tenho paz é quando eu durmo, Senhor. Me leva. Sempre as mesmas coisas. Até parece a música da praça. As mesmas flores, o mesmo jardim, tudo é igual, não é? E aí, aquela mulher chegou em casa, preparou o jantar para o marido, que ia chegar dentro de instantes, e foi tomar banho. Lá no banho, no chuveiro, já reclamando da vida: eu não aguento mais o mesmo marido, as mesmas pessoas, os mesmos problemas, as mesmas brincadeiras dos meus três filhos. De repente o marido grita de lá: a comida está sem sal. Foi a gota d'água. Ela disse: eu não aguento mais esse casamento. Eu sou uma escrava, trabalho, ainda tenho que fazer e tenho que ouvir reclamação. Não aguento mais. Depois que tomou banho, já tinha estourado com o marido. Quando foi sentar para assistir a sua novela preferida, as crianças vieram pular no colo porque queriam brincar. E ela: a mãe está cansada demais, hoje a mãe não vai brincar. As crianças voltaram desenxavidas lá para o quarto, acabaram pegando no sono. E a mulher se deitou na sua cama de casal sozinha, que o marido também já não fazia companhia há muito tempo. E quando deitou na cama, ela falou assim: Senhor, a única hora que eu tenho paz é quando eu durmo. Pelo menos aqui no sono, ninguém me atormenta. Ô vida! E já desgostosa da vida, parece que adormeceu, não sei se ficou dormindo ou entreacordada, meio acordada. De repente ela ouviu uma voz: olá, senhora. Ela: ué, tô sonhando? Novamente alguém a tocou: olá, senhora. Quem é o senhor? Eu sou um anjo vindo do céu. Um anjo? Sim. Mas se o senhor é um anjo, quer dizer então que eu morri? Exatamente, quero vir aqui anunciar para a senhora que seus pedidos foram atendidos. A senhora agora está livre da vida chata. A senhora vai descansar eternamente. E a mulher, assustada, falou: não, mas espera um pouquinho. E o meu marido? Não se preocupe, a senhora não percebeu, mas já se passaram muitos anos, que na morte o tempo é outro, sabe? Nós já providenciamos para o seu marido uma esposa maravilhosa. Ela dá carinho para ele, ela não destaca os seus erros, mas destaca as suas qualidades. E olha, conseguiu até levar o marido para a igreja, mas ele nem ia na missa. Sim, conseguiu levar. E olha, está tirando ele aos poucos do vício do álcool. Verdade? Perguntou a mulher. E o anjo respondeu: é verdade. Mas seu anjo, me diga uma coisa. E o meu trabalho? E lá eu era importante, se eu sair daquela empresa, a empresa vai à falência. Olha, com muito respeito, o nosso departamento do céu já cuidou disso também. Deus cuida de todas as coisas. Tinha uma mulher que tinha feito novena para conseguir um emprego. E rezou tanto, quando você saiu, vagou o seu lugar. Ela conseguiu estar agradecida a Deus e olha, todo mundo na empresa gosta dela e pede conselhos para ela. Afinal, ela é uma mulher muito sábia, muito prudente e muito religiosa. Ah, é? Perguntou a mulher. E o anjo disse: é. Mas, pelo amor de Deus, só mais uma coisa. E os meus três filhos? Eles não podem viver sem mim. O anjo disse assim: não esquenta a cabeça. Nós já preparamos e cuidamos disso também. No céu a gente não dorme no ponto. Sabe aquela mulher que nós arrumamos para o seu marido? Ah, então, ela era estéril. O sonho daquela mulher era ser mamãe. E havia pedido muito para Deus para ser mãe. Olha, ela cuida dos seus filhos como se fossem dela. Afinal de contas, foi um sonho realizado pelo alto, pelo céu. E agora, mesmo quando ela chega cansada do trabalho e faz a janta, ela leva seus filhos para o playground mais próximo para que eles possam brincar. Mas não é possível. Mas seu anjo, por favor, eu não queria que as coisas fossem assim. Eu comprei um vestido que eu não usei. Tem uma viagem que eu queria fazer com meu marido que eu nunca fiz. O meu vestido novo está mofando lá no guarda-roupa. Me dá mais uma chance. Sinto muito, senhora. A senhora pediu, seu pedido foi realizado. E ela começou a gritar: não, não, eu não quero, por favor, não, pelo amor de Deus. De repente o marido toca a esposa e diz: amor, você teve um pesadelo?
Ela, assustada e sorrindo ao mesmo tempo alegre, olha para ele e fala: "É, amor, eu acho que eu tive um pesadelo." "Não, amor, pensando bem, não tive um pesadelo, não. Eu acho que eu tive um encontro com Deus essa noite. E ele me mostrou aquilo que é essencial na vida." Deu um beijo no marido e a partir do dia seguinte parou de reclamar da vida e começou uma nova história, uma nova etapa, começando a valorizar as coisas que ela tem, que ela tinha. Sabe qual é o grande problema nosso, minha gente? Nós temos a péssima mania de projetar a felicidade num lugar onde ela não está. Eu costumo brincar com o meu povo, para o qual eu prego. Existem dois vírus muito perigosos que são inimigos, arqui-inimigos da nossa felicidade. Sabe quais são? Em primeiro lugar, eu digo que nós temos que nominá-los. Sabe por quê? Sabe por que Deus lá em Gênesis falou assim para Adão: "Adão, coloca nome nas coisas aí." Aí Adão olha para o animal: "Vai chamar a vaca, vai chamar a águia." Você sabe o que é que está por detrás dessa história de colocar nome nas coisas? A gente só vence aquilo que a gente nomina. Quando você está com mal-estar, o que você tem que fazer? Ir ao médico, para que o médico te dê um diagnóstico. E a gente não para pensar que a palavra diagnóstico é a junção de duas palavras gregas. Dia é através de, ou por meio de, e gnóstico vem de gnose, que em grego significa conhecimento. Quando o grego, mesmo moderno, diz assim, ego gnóstico, eu conheço. Diagnóstico é uma tentativa humana de nominar, de dar nome àquilo que está inominado em mim e que por isso eu ainda não posso vencer. Grave isso que o padre vai dizer. Nós só vencemos as coisas para as quais nós damos nome. Se você não nomina aquilo que te atrapalha, aquilo que te atrasa, você não vence. Dar nome às coisas significa já começar a vencê-las. Eu não posso lutar contra um inimigo que eu não vejo e que eu não conheço. Então, eu nominei, eu dei nome aos três piores, ou melhor, aos dois piores arqui-inimigos da felicidade humana. Sabe quais são? O primeiro é um advérbio de tempo da língua portuguesa. O primeiro vírus que pode te pegar chama-se quando? Vou explicar. Tem muita gente que nunca consegue ser feliz, porque a todo tempo fica falando assim: quando eu crescer, quando eu me formar na faculdade, quando o meu primeiro filho nascer, quando eu conseguir um namorado. São pessoas que colocam a felicidade sempre no amanhã. E o amanhã é um lugar que não existe. O que existe é o presente. Você não pode ser feliz se você não consegue experimentar a felicidade já aqui no percurso da viagem. Por isso tem um pensador que eu gosto muito. Ele fala assim: os homens pensam que a felicidade está numa estação. Como se a vida fosse uma viagem de trem com vários vagões, não é? E as pessoas pensam assim: quando eu chegar na estação da luz, só se esquecem que a viagem, que o prazer da viagem, está justamente na viagem, não na chegada. É no percurso do caminho que a felicidade se esconde. Não é quando você chegar. Não é quando você realizar aquele sonho. Não é quando você ganhar na Mega Sena acumulada, não. Se você não for feliz desde já, e ser feliz é uma decisão, eu vou ser feliz com aquilo que eu tenho, você nunca será de verdade, você nunca será de fato. Pare de projetar, de colocar a tua felicidade numa coisa que ainda não aconteceu. É curioso como o passado sempre se faz presente, e como a gente tem mania de antecipar o futuro e jogar fora o presente, que já tem esse nome porque é uma caixa embrulhada com um laço vermelho que Deus te deu hoje. Que tal começar a realizar seus sonhos hoje e não esperar amanhã? Mas eu falei pra você que são dois, né? Tem um outro perigoso também que eu já dei nome pra ele pra não me pegar. Já me pegou de vez em quando. O outro vírus terrível que pode atrapalhar e muito a tua vida e a tua felicidade é uma conjunção condicional da língua portuguesa. É o vírus do se. Explico. Se eu tivesse me casado com aquela mulher e não com essa. Se eu tivesse ficado com aquela menina da lá da sexta série. Se eu tivesse feito uma outra faculdade. Se eu tivesse me mudado de cidade, não tivesse colocado a minha casa aqui. Meu filho, minha filha, meu amigo. Para de ficar dizendo, se eu tivesse feito tal coisa. A felicidade não está no ser, porque o ser já aconteceu. Eu gosto tanto daquela música, e é uma das grandes obras do nosso Brasil, né? Uma grande arte que diz assim: o
passado é uma roupa que já não te serve mais. Vou explicar para você entender bem. Imagine que você hoje com 28, 29, 30 anos, decide tirar uma camisetinha sua de 10 anos de idade e sair na rua com ela. Cá entre nós, a gente não estaria fazendo papel de ridículo? Insistir numa coisa que não deu certo e ficar insistindo naquilo é o mesmo que tentar colocar, vestir uma roupa que já não te serve mais. Que tal jogar fora todas as roupas do ano passado que não deram certo? Eu tenho certeza que você teve tentativas de amizades. Fazer o quê? Não foram bem sucedidas. Quem de nós já não teve algum relacionamento que não foi pra frente? Agora o problema é continuar ressuscitando uma coisa que já morreu. Me desculpe a franqueza, mas tem pessoas que fazem da vida um eterno velório. Sabe o que eu quero dizer com isso? A sua vida é feita de ciclos. E ciclos se fecham. Você foi na primeira série, fez o ensino básico, não é? E depois teve que ir além. Aprenda a fechar ciclos da sua vida. Você ficar tentando retornar a um relacionamento que não deu certo, que só te machucou, que só te feriu, e ficar insistindo nisso, é como se você colocasse um tapume nos seus olhos, uma viseira, que te impede de ver as pessoas maravilhosas que estão chegando na sua vida agora. Quanta gente nova está chegando e você aí cego e cega, porque fica se lamentando o passado. Ah, se ele tivesse ficado comigo. Não. Não pode ser assim. Desse jeito nós não conseguimos alcançar o objetivo de ser feliz. Ser feliz é uma arte. E a gente só aprende quando a gente convence que o passado é uma roupa que já não me serve mais. E que você faz com as roupas que não servem? Coloca para doação no Bazar da Pechincha? Que tal colocar os relacionamentos que não deram certos e as amizades que talvez tenham se findado, tenham se acabado, no Bazar da Pechincha? Não foi útil, não foi útil para mim, será útil para alguém. Se ele não foi feliz ao teu lado, fará outra pessoa feliz, mas quem disse que tem que ser necessariamente você? Pare de colocar também a sua felicidade numa pessoa. Vou falar uma coisa aqui agora que os apaixonados podem não entender. Mas eu quero que você hoje pense nisso. Uma pessoa te faz bem de verdade quando você aprende a conviver sem ela. Parece esquisito e paradoxal, não parece? Mas o padre tá louco, como assim? Vou repetir para você interiorizar isso que eu estou falando. Uma pessoa te faz bem de verdade, seja seu amigo, seu namorado, seu esposo, sua esposa, quando você aprendeu a conviver bem sem ela. Porque o nosso grande problema é quando alguém se torna a nossa base e o nosso alicerce. Tem pessoas que dizem assim: se ele for embora da minha vida, eu me mato. Não. Ninguém tem o direito de roubar a tua felicidade e de colocar a tua felicidade na mão dele ou dela. Não pode. Felicidade é uma decisão que brota de dentro para fora. Eu decidi que vou ser feliz dependendo, independendo das circunstâncias externas. Eu vou ser feliz porque eu nasci para isso. Deus me colocou aqui nesta terra para isso. Eu vou ser feliz tendo você ou não. E olha, gente, para a gente ser feliz de verdade, a gente precisa aprender a ser uma boa companhia para a gente mesmo. Tem gente que não gosta de ficar sozinho, né? Quer que eu dê um exemplo? Talvez seja o seu caso. Quando chega em casa, está no seu quarto sozinho, sua mãe saiu, seu namorado não está, enfim, seu irmão, seu marido, sua esposa, liga a televisão no último ou coloca um fone no ouvido. O que está por detrás disso? Eu quero muito barulho para que eu não me sinta só, porque no fundo eu não gosto da minha companhia. E aí me desculpe a sinceridade e a franqueza. Ninguém vai ser uma boa companhia para ninguém enquanto não for uma boa companhia para si. Eu tenho que gostar de estar sozinho. Veja, não se trata de uma solidão desesperada. Se trata de uma boa qualidade de vida. Eu gosto de vez em quando de estar comigo mesmo. E eu não posso ficar desesperado porque pode haver a possibilidade de alguém se mudar da minha vida. Às vezes eu me surpreendo minha mãe falando assim pra mim lá em casa: olha, eu espero que eu vá na frente, porque se você for primeiro, a mãe morre. Eu digo pra minha mãe: mãe, fico muito feliz de saber que a senhora me ama, mas eu não tenho o direito de ser a vida da senhora. Se um dia acontecer de Deus me levar, a sua vida tem que continuar. É verdade, é meio às lágrimas, nós não somos robôs de nervos óticos, né? Nós choramos, nós nos entristecemos. Aliás, Jesus chorou, então estamos liberados. Depois que Jesus chorou e ele é o verdadeiro homem e verdadeiro Deus, nós estamos liberados, estamos autorizados. O maior homem do mundo derramou lágrimas, eu também posso, tenho direito. Chore quando necessário. Mas chorar
não significa entrar em desespero pela possibilidade de alguém sair da minha vida. Eu sou feliz porque ser feliz é uma decisão que brota de dentro para fora e não depende de circunstâncias externas. Eu sou feliz quer você esteja na minha vida ou não. É verdade que eu fico muito mais alegre quando você está, mas aprendi a ser feliz também com a tua ausência. Termino o programa de hoje com um pensamento muito lindo, nossa queridíssima Clarice Lispector. Clarice Lispector é fera, né? Ela falava assim, olha, felizes não são as pessoas que têm as melhores coisas, mas são as pessoas que aprenderam a fazer o melhor com aquilo que têm, mesmo que seja pouco. Vou repetir porque é bonito, né? Felizes não são as pessoas que têm as melhores coisas, mas são aquelas pessoas que aprenderam a fazer o seu melhor com aquilo que têm, ainda que seja pouco. Talvez seja o seu caso. Padre, tudo o que o senhor falou, mas a minha família ainda não é ideal. Ótimo. Não existe família perfeita. Padre, eu ainda não consigo amar as pessoas assim com essa segurança que o senhor falou. Ótimo, todos nós estamos a caminho. Que tal começar a ser feliz não com as melhores coisas, mas com fazendo o melhor com aquilo que você tem, ainda que você mesmo ache que é pouco. Afinal de contas, nossa avó já dizia, né? O pouco com Deus é muito, e o muito sem Deus é nada. Obrigado pelo carinho da sua audiência, muito obrigado por esse encontro marcado, obrigado por nos dar licença de entrar na sua vida e de tocar em assuntos tão íntimos e pessoais. Se você permitiu que fizéssemos isso, é porque você confia no nosso trabalho. Que Deus te abençoe imensamente e até o próximo programa, se Deus quiser.